Em primeiro lugar, eu queria agradecer a todos vocês que aceitaram esse convite e que veio aqui para se divertir junto com a gente e comemorar esses 15 anos dessa minha filha, que é tão querida por mim e pela mãe dela, que é uma menina que a gente acompanha a formação dela como uma criança brilhante, que para nós é um orgulho muito grande ter uma menina igual a ela, porque tem dado resultado para a gente dentro das amizades que conquista no seu dia a dia, a parceria que ela tem, o conjunto que ela tem de amizade, que vão até a minha casa em busca de realizar algum trabalho escolar. Então isso aí para mim é muito importante, porque a gente sabe que é umas pessoas que têm um pensamento positivo no seu dia do amanhã. Então para o pai e para a mãe isso é muito gratificante. Eu quero dar os parabéns a essa minha filha, que é tão querida, que é tão especial, uma menina que na escola, pelo que a gente entende, por olhar o teu resultado escolar, a gente sabe que é uma menina que sai da casa para ir para a escola e que de fato vai na escola e estuda. Ao contrário que existe muitas pessoas que pensam que a filha foi na escola e não foi. A nossa nós comprovamos pelo boletim. É simples de tudo para uma mãe saber se a filha foi na escola ou não foi. É só ela pegar o boletim que se ela não foi, a professora vai marcar lá que ela não foi. Lá na escola não pode ter mentira, tem que ter tudo certinho. Então, graças a Deus, isso daí eu não tenho como se preocupar com ela. Até porque o resultado dela escolar é brilhante. Até aqui. Filha, eu desejo sucesso para você, tudo de bom mesmo. O teu pai vem trabalhando, vem batalhando. Todo mundo acompanha meu dia a dia, sabe como que é difícil para conseguir levar o pão de cada dia para dentro da nossa casa. É uma conquista trabalhada, mas é um compromisso de uma pessoa que tem honra e que tem vontade de vencer um dia na vida. Não somos ambiciosos, queremos simplesmente deixar a nossa mesa com fartura que nunca falte para nós. Eu acho que é uma coisa que a minha mãe deixou para mim, o meu pai deixou para mim e eu quero passar para você, certo? Assim como o Andrei, que é um menino às vezes um pouquinho teimosinho, mas é muito bonzinho, tem um coração igual ao do pai dele, capaz de hospedar mais de 500 pessoas, às vezes até no dia, certo? Então, sucesso para você, meus parabéns, felicidade e continue sendo a mesma pessoa que você é. Sucesso na tua caminhada e teu pai jamais vai te deixar você desamparado. Você vai estar aqui junto com teu pai até quando ele tiver força para resistir aqui na terra, tá bom? Meus parabéns, muito obrigado, tá?